Quero começar dizendo que o desejo mais profundo do meu coração é que você sinta com a mesma intensidade que eu que pertencemos um ao outro. Que desde o momento em que nossos olhares se cruzaram e você tocou meu coração de maneira tão terna, minha vida ganhou um novo sentido. Tudo o que mais quero é ouvir de seus lábios a confirmação de que sou eu quem você escolheu para compartilhar a vida, para sonhar, para se entregar à paixão. Você e eu somos duas metades de um todo, duas almas que se encontraram para viver uma grande história de amor. Minha querida, não há lugar onde eu prefiro estar a não ser ao seu lado. A cada batida do meu pobre coração, a cada respiração, cada pensamento, tudo em mim anseia por você. Não há temor, não há hesitação, porque é você quem eu escolhi para amar. Por que duvidar de algo tão certo? Desde o momento em que nossos olhares se cruzaram, eu soube que não haveria outro caminho para mim. Não há lugar no mundo onde eu prefiro estar a não ser ao seu lado. Peço humildemente, minha vida, que acredite em mim quando eu digo que sou leal a você. Acredite na sinceridade de cada palavra que eu digo, na veracidade de cada promessa que faço. Quando eu digo que te amo, é o coração falando através das palavras. E quando eu prometo amar você para sempre, saiba que é uma promessa que faço com todo o meu coração. Não é uma promessa feita na leveza de um momento, mas sim com a certeza de uma vida inteira. Vamos viver, minha amada. Vamos sentir a brisa do mar em nossos rostos. Vamos ver o sol se pôr no horizonte. Vamos fazer cada momento valer a pena, enquanto ainda é dia. Não temo o passar do tempo, pois sei que ele só fortalecerá nosso amor. Envelhecer ao seu lado é um privilégio, uma bênção. Imagino nós 2 anos à frente, olhando para trás e vendo todas as memórias felizes que construímos juntos. Eu acredito, meu bem, que quando formos mais velhos, veremos que o tempo passou, mas nosso amor permaneceu. Que a vida pode ter nos desafiado, mas juntos enfrentamos todas as adversidades. Minha querida, ao seu lado eu sou mais corajoso, mais forte, mais completo. Você me torna uma versão melhor de mim mesmo. E por isso é que sou muito feliz e agradecido por isso, inclusive, viu? Que cada dia ao seu lado seja uma celebração desse amor, meu bem. Que cada noite seja um testemunho da nossa paixão. Que cada manhã seja um lembrete do quão preciosa você é para mim. Eu sou realmente tão feliz, meu bem, tão abençoado por ter você ao meu lado. Com você encontrei o amor, a paz. Com você encontrei a felicidade. Com você encontrei tudo o que eu sonhei para mim. Com você eu encontrei um lar. E por isso eu prometo todos os dias da minha vida amar você. Por fim, quero que saiba que você é a melhor coisa que já me aconteceu em minha vida toda. E por cada dia ao seu lado é um presente que eu valorizo mais do que as palavras podem expressar. Portanto, minha querida, vamos viver, vamos amar, vamos sonhar. Vamos descobrir uma vida juntos repleta de momentos felizes e inesquecíveis. E saiba que não importa o que aconteça, eu sempre vou estar ao seu lado para te amar, para dizer tudo o que o seu coração necessita ouvir, para estar sempre te amando incondicionalmente,
para fazer de você a mulher mais feliz do mundo, porque eu te amo, minha amada, e sempre amarei, hoje, amanhã e para sempre. Sempre vou estar ao seu lado. Eu sei que a vida nem sempre é fácil e que existirão desafios que precisaremos enfrentar. Mas, no entanto, eu tenho a firme convicção de que juntos somos mais fortes e de que nada poderá nos abalar e nem nos separar. Com você ao lado deste poeta, sinto que posso enfrentar qualquer tempestade, meu bem, e superar qualquer obstáculo. Nos momentos de incerteza da vida, quando as dúvidas surgirem, saiba que eu encontrarei conforto e paz ao saber que estou ao seu lado, vivendo essa incrível jornada que é a vida contigo. Cada dia que passa, meu amor por você se aprofunda ainda mais. E é tão bom poder te amar. É tão gostoso estar em seus braços, sonhar com você, te querer, te desejar. Tudo em você me fascina. E agradeço por ter a chance de amar e ser amado por uma mulher tão maravilhosa quanto você, meu bem. Finalmente, minha querida, eu torço muito para que a nossa história, ela ressoe pelo mundo e seja um exemplo para a vida. Que seja a luz que guia nosso caminho quando a noite cair e que seja o calor que nos aquece quando o mundo lá fora estiver frio. É por isso, meu bem, que eu te amo incondicionalmente. Te amo por toda a vida e além da vida eu sempre vou te amar, pois é ao seu lado que eu sou feliz e é por você que todos os dias eu faço minhas declarações de amor, pois o desejo fervilha em mim de te beijar cada vez como se fosse a única vez. Não me importa a distância, meu bem. Não terei preguiça de te buscar e bater minhas asas de beija-flor até chegar a ti. Mesmo pobre, sou sortudo na vida por poder beijar minha flor querida e saborear o néctar da vida. Te amo, minha linda flor, minha formosura, minha princesa. Receba um beijo desse beija-flor que te ama loucamente. Receba um beijo desse poeta que te ama docemente. E agora confira sua inscrição em nosso canal, meu bem. Deixe o joinha e abra seu coração declarando todo o seu amor nos comentários. Um beijo gostoso e apaixonado do seu poeta que te ama além da vida.